Rafinha. Isso, Rafinha. Agora, domina e faz. Faz. Agora, Luca! Bate, Nick! Vamos, Ney! Faz! Ai, caralho! Agora, o Neymar abre! O Neymar! Domina a bola, Ney! Passou! Aí, passou, Ney! Vamos, Nicolai! Vem, Neymar, até o final, porra! Aí, caramba! Vai jogar! Vai jogar! É, aí, porra! Ei, professor, tu viu o bandeira? Tu viu que ele empurrou? Mano? Sem falta! Vem, Neymar! Vem, Neymar! Neymar, vamos! Porra! Caralho, tá virando! Vamos. Calma! Tira essa aí, porra! Vamos, dá o Ney, dá logo! Vamos, Neymar, faz a área, moleque! Pressiona! Pressiona! Bate no gol, Rafinha! Isso! Aí, vai, Neymar! Faz! Caralho! Agora, Neymar! Taca, taca! Gente, porra! Caralho, Felipe! Faz! Você divide, divide! Agora, pra pegar a pitbull! Ei, ei, ei! Mão, mão, mão! Felipe! Dá-lhe, dá-lhe, dá-lhe! Anda com a bola, anda com a bola! Faz, anda, faz, faz agora! Pera esquerda, porra! Zero fica, Rafael! Vem, valeu, valeu! Ei, tem que andar o time, porra! Bora! Deixa aqui! Deixa, bora! Vamos, Rafinha! Dá, dá, dá! Sobe, sobe, sobe! Calma, tira a força dela! Batida, Souza! Thank you.
Tá bom? Ó o Lula, ó a equipe! Ai! Essa é a bola, Rafinha! Aqui! Dá! Dá! Poxa! Poxa! Yeah!